Fala pessoal, tudo bem? Você conhece os principais tipos de micrômetro? Não? Então vem comigo que nessa aula eu vou te apresentar. Bom, gente, o micrômetro é um instrumento bastante utilizado dentro do ambiente industrial e laboratório. Ele é utilizado quando eu necessito de precisão e de exatidão. Eu já fiz até um vídeo falando sobre isso. Quando que eu vou utilizar o micrômetro? Quando eu tenho situações onde eu precise de uma maior exatidão e de uma maior precisão. Ou seja, eu tenho um maior rigor na questão aí de medida, certo? Então vamos ver os principais tipos de micrômetro nesse vídeo. O primeiro deles é o mais comum, é o convencional, é o micrômetro para medição externa. Esses dois camaradas aqui que você está vendo, ele é utilizado para medições externas. Só que tem um diferencial. Esse daqui, ó, claramente você está visualizando aqui a estética dele diferente. Ele tem um arco profundo. Esse aqui também tem um arco, mas esse arco não é tão profundo. A aplicação é praticamente a mesma, tá? Eu vou medir espessuras, eu vou medir larguras, de comprimentos de peça. Porém, esse daqui vai me permitir medições de bordas ou partes salientes. Imagine que eu tenho uma chapa com um comprimento maior e eu precise fazer um controle, né? Medir na parte mais central da chapa. Nesse daqui você não conseguiria. Esse aqui já vai te atender de maneira melhor a questão desses tipos de medições, tá? Então, esses são os instrumentos chamados de micrômetros para medição externa. Vamos para o próximo? O próximo é o micrômetro para medir parede de tubo. Eu quero medir a espessura do tubo. Qual é o micrômetro que eu tenho que utilizar? O micrômetro adequado para isso. Perceba que ele tem uma construção aqui, onde eu tenho um contato a 90 graus e uma haste móvel. Essa forma, essa maneira na qual ele é construído, gente, ele vai permitir que eu faça aí a leitura da espessura de um tubo. Aqui, ó, esse daqui é o contato que está a 90 graus e esse daqui é a haste móvel. Isso vai facilitar a questão da medida da espessura da parede do tubo. Tudo bem? Então, esse aí é bem importante, é bem utilizado também no dia a dia. Trago aqui mais um para você, né? Mais uma imagem para que você consiga visualizar aqui, ó. Tem um tubo em corte, onde você consegue visualizar aqui a questão da medição, né? Da espessura do tubo. Perceba que esse daqui, ó, já é um micrômetro digital, tá? Então ele vai facilitar a questão da leitura. Eu vou ter uma leitura mais rápida, né? Quando eu tenho um controle de processo, eu vou estar utilizando aí o micrômetro digital. Vamos para o próximo. No próximo eu tenho o micrômetro com contatos em formas de V. Professor, ainda tem esse? Tem. O micrômetro para contatos em forma de V, ele é aplicado, gente, para medir ferramentas de corte com número ímpar. Você que é da área da metalmecânica deve conhecer, ó. Aqui nós temos um macho utilizado para abrir rosca internas em peças. Posso ter também uma fresa de três cortes. Eu posso ter outras ferramentas que tenham um número ímpar de arestas cortantes. E para poder medir essas ferramentas, eu vou precisar do micrômetro com contatos em forma de V. Então, ele é bem específico para essa aplicação. Então, entra nesse quesito aí de ferramenta, né? Ferramenta de topos, machos, alargadores, entre outras ferramentas que nós utilizamos aí no dia a dia, tudo bem? O próximo tipo de micrômetro que eu trago para você é o micrômetro para medição de roscas. Veja só, ele tem aqui na sua haste, nos seus contatos aqui, o perfil, né, em ângulo da rosca na qual você vai medir. Esse daqui tem um perfil triangular, portanto, especial, construído para medir roscas triangulares.
Um detalhe, gente, é que essa ponta aqui ela é intercambiável. Eu posso remover e substituir por uma outra ponta. Como assim, professor? Você deve saber que eu tenho roscas aqui, gente, de diversos perfis. Rosca triangular, rosca quadrada, rosca trapezoidal. Então, a depender do perfil da rosca, eu posso estar mudando esse contato aqui para realizar essa medição. Geralmente, a rosca triangular ela é a que mais é utilizada no dia a dia, né? De maneira geral, nós utilizamos aí a rosca em triangular, ela tem o maior uso, tudo bem? Próximo tipo, temos o micrômetro para profundidade, gente. O micrômetro para profundidade, ele vai ter aqui uma base, onde essa base ela vai servir para apoiar, para posicionar o instrumento de maneira que ele fique aqui, ó, bem apoiado sobre a peça. E também vai ter aqui uma arte, né? Essa arte aqui vai medir a profundidade. Essas artes também são intercambiáveis. Eu posso removê-las e substituir por outras pontas, gente, onde eu posso medir aí profundidades maiores, né? O micrômetro, geralmente, ele vai medir de 0 a 25, de 25 a 50. Então, eu vou substituindo essas pontas aqui conforme a minha necessidade. Então, quando eu comprar o micrômetro para medição de profundidade, ele vai vir aí com essas pontas para serem, essas artes, né? Para serem substituídas conforme a necessidade, tá? Aqui você está vendo, ó, o micrômetro de profundidade, porém digital, certo? Então, de todos os instrumentos que a gente está vendo até agora, geralmente a gente vai ter o analógico e o digital. Mais um micrômetro. Micrômetro para medição externa. Esse daqui, ele é dotado de um relógio, tá? Lembra do paquímetro com relógio? Se não lembrar, assiste o vídeo anterior que eu falo sobre isso aí. Então, o intuito desse relógio aqui, gente, nada mais é do que facilitar, agilizar a questão da leitura, certo? Então, é uma variação do micrômetro externo também. Temos o micrômetro interno. Quero fazer as medições de furos, professor. Tem um micrômetro específico para isso? Tem. Tem um micrômetro interno, também chamado de imicro. Então, ele tem três batentes aqui, equidistantes a 120 graus, tá? E à medida que eu vou girando aqui o tambor, juntamente com a catraca, esses contatos eles vão abrindo e se posicionando aí na superfície do furo, onde você pode aí realizar as medições de diâmetro interno, tudo bem? Trago aqui mais um para vocês, micrômetro para medição externa. Perceba que esse daqui, ele é semelhante ao que a gente viu lá nos primeiros slides, porém esse aqui, ele tem o uso de artes intercambiáveis. Eu posso estar mudando aqui conforme a minha necessidade, gente. Todo micrômetro, ele tem uma capacidade, ele tem um limite de medição. O primeiro vai medir de 0 a 25. O segundo, se eu quiser medir uma medida maior que 25 milímetros, eu tenho que pegar um micrômetro de 25 a 50. Ou seja, eles crescem de 25 e 25 milímetros. Tá? O de polegada também segue a mesma ideia, né? De 0 a 1 polegada, de 1 polegada a 2, de 2, chegando até 2 mil milímetros. Tá? Então, conforme a necessidade da empresa, conforme a necessidade do seu trabalho, você vai estar utilizando aí o micrômetro. Mas o princípio de leitura, o princípio de funcionamento é o mesmo que a gente vai ver nas próximas aulas. Temos mais uma variação aqui, um micrômetro para medição externa, com a parte digital, né, o micrômetro digital. Qual é a diferença? Esse aqui é o micrômetro de medição externa com arco profundo. Porém, esse daqui não é analógico, ele é digital. Ele é utilizado, gente, para controle estatístico. Eu tenho uma produção em larga escala de várias peças. Daí eu preciso conferir um lote de peças. A cada 100 peças, eu faço a medição de 5 para controlar o meu processo. Então, eu utilizo aí o micrômetro digital. Isso vai facilitar a questão, agilizar a questão da leitura, tá? E vai te livrar do erro de paralaxe.
Sempre que eu tenho um paquímetro, um micrômetro analógico, uma régua, eu corro o risco, gente, do erro de paralaxe. Eu vou ter a coincidência de traços ali e essa quantidade de traços que eu tenho que identificar, essa leitura, vai contribuir para a questão do erro de paralaxe. O micrômetro digital já vai te fornecer essa medida. Então, não vai ter o problema aí do erro de paralaxe, tá bom? Então, vamos ver aqui as principais partes do micrômetro. O micrômetro mais utilizado para medições externas, tá? Esse micrômetro aqui, você percebe que na construção dele ele vai ter um arco. Esse arco, gente, ele tem um material isolante. Esse material isolante é para impedir a troca térmica da mão do operador com o instrumento. Então, perceba que há todo um cuidado, né, para garantir a exatidão de medida, para garantir a precisão do instrumento, certo? Temos aqui os batentes, que são perfeitamente paralelos e retificados, feito de um material aí especial, né, temperado. Tá? Esse fuso micrométrico, que trabalha dentro de uma porca de ajuste, que também pode ser regulada. Temos o tambor, temos a linha de referência que está na bainha, simulando aqui a escala fixa, né? Aqui a escala móvel. Temos essa catraca que vai te fornecer uma pressão de medição constante. Tá? Então, a pressão de medição é um problema lá no paquímetro. Aqui no micrômetro, a gente vai se livrar desse problema. Por quê? Porque essa catraca ela vai te garantir aí uma pressão de medição constante. Tá? Temos também aqui uma trava, se eu quiser travar alguma medida prévia e etc., eu vou estar utilizando, certo? Então, essas são as principais partes do paquímetro. Na próxima aula, eu vou te mostrar como funciona o paquímetro. Então, fica ligado. Se você gostou desse vídeo, dá um curtir, se inscreve no meu canal. Eu vou trazer muita coisa para você aqui ainda nesse canal, tá bom? Um forte abraço e até a nossa próxima aula. Tchau, tchau!